One example which I mentioned today was a change in approach within Scotland to harm from addiction, particularly in relation to alcohol and drug misuse. The Futures Forum supported a bit of work in 2008 looking at reducing harm and reframing our approach to drugs and alcohol. There's been a long process, it's not been linear, but there is now more of a public health approach to the use of these substances within Scotland. There have been budget cuts and difficulties with the treatment options, and it's not an unfettered success by any means, but it's been quite a different and ultimately cross-party approach taken to the health of significant parts of our population. Quando nós perguntamos às pessoas o que é que elas querem, elas dizem uma coisa, mas quando nós lhes perguntamos de forma um bocadinho diferente, elas muitas vezes expressam desejos que não conseguem formalizar de forma tão concreta. E, portanto, o design assim, parte por identificar esses desejos e depois aliar à questão tecnológica e, naturalmente, tendo em conta também a viabilidade do ponto de vista contextual e financeiro. A inteligência artificial pode auxiliar imenso todos os processos públicos, pode auxiliar a própria criação das políticas públicas, isto é, através da análise de dados, através de big data, através da simulação de políticas públicas, através do seu próprio acompanhamento, recolhendo dados das redes sociais, fazendo análise de sentimento, pode ajudar de múltiplas maneiras na própria criação, acompanhamento e avaliação de políticas públicas. Mas, sobretudo, a inteligência artificial pode ser extremamente útil para toda a nossa administração pública em geral e para todos os nossos processos administrativos, permitindo uma eficiência incomparavelmente superior nos hospitais, com o mesmo número de médicos, o mesmo número de equipamentos e a mesma capacidade, conseguir atender muito mais utentes, prevendo exatamente os picos de procura, prevendo surtos. Pode ajudar a prever crises económicas e proativamente fazer face a essas crises económicas. Pode e está-nos a ajudar na defesa, neste momento é crítica e temos duas guerras ativas e a inteligência artificial e a robótica são absolutamente críticas para os Estados Democráticos defenderem as autocracias e, portanto, a inteligência artificial é absolutamente crítica para o futuro. Eu acho que é imperioso concluir que o Fórum foi uma extraordinária iniciativa. Foi um momento único de apresentação de perspectivas sobre o que é isso da utopia, o que é o pensamento utópico, em que medida é que esse pensamento utópico configura ou não as políticas públicas do futuro. E desse ponto de vista tivemos uma contribuição pluridisciplinar com perspectivas completamente diferentes, desde os estudos filosóficos aos estudos literários, até, se quisermos, às áreas do planeamento, da economia, da organização das cidades, que trouxeram a este fórum esta riqueza de perspectivas diferentes sobre esta matéria. Mas eu diria que talvez a mensagem fundamental deste fórum é de que é necessário pensar no longo prazo. E que, mesmo no plano das políticas públicas, que procuram responder aos problemas mais prementes das nossas populações, eles têm que ser enquadrados numa perspectiva de desenvolvimento de longo prazo. Essa talvez seja a grande mensagem de que este fórum, que resulta deste fórum e que é uma mensagem que naturalmente tem que ser difundida.